Buenas, senhores. Buenas, senhores. Mais uma vez aqui no Me Segue na História. Mais uma vez levando história até você. Mais uma vez fazendo você se apaixonar por história. Gostar mais, cada vez mais, da história do mundo. E principalmente, a história do teu país, né, cara? Muitas vezes negada, renegada. Mas a história do teu país é fantástico. Os nossos estados, as nossas cidades transbordando de histórias maravilhosas. Bom, não falta história para falar. Então hoje, cara, eu vou falar de um pedacinho da história. Cara, você já ouviu falar dessa cidade muitas e muitas vezes. Não só para ficar puxando sardinha para a Estrada Real, das nossas Minas Gerais, mas porque é uma cidade histórica, né? E bem turística, cara. Estou falando de Tiradentes, ali coladinho em São João del Rei, do lado ali, saindo por Barbacena, né? Então, cara, muito legal. Bom, a cidade de Tiradentes, não precisa de muita apresentação, deve estar passando na tua tela aí, né? Algumas fotos, lá é bem legal, a história de Tiradentes, está tudo lá. Reservadinho, né? Mas tá lá, bem turístico, bons restaurantes, boa comida mineira, se souber procurar, vai comer bem, né, cara? Sem gourmetização na culinária mineira, tu vai achar lá, vai achar. Mas bom, antes de eu continuar esse vídeo pra falar, né, da Maria Fumaça, é claro, da Maria Fumaça, tu chegou até esse vídeo, é pra falar da Maria Fumaça, não de Tiradentes em si. Bom, não deixa de se inscrever aqui no canal, não deixa de acompanhar, dar um like aí pra ajudar esse canal a crescer, que eu sei que já tá fazendo isso, né? Continua assim, tá ajudando a gente cada vez mais. Mas bom, direto ao assunto. Cara, a última máquina a vapor de Minas Gerais, sim, meus queridos, é a última máquina a vapor de Minas Gerais, né, cara? Foi uma obra fantástica, né? Ela foi inaugurada em 1881 por Dom Pedro II, né? Pela antiga estrada de ferro oeste de Minas, ou a EFON. Bom, no começo, essa estrada de ferro, ela tinha 600 quilômetros. Hoje ela conta só com 12 quilômetros que liga Tiradentes a São João del Rei. De 600 quilômetros da estrada de ferro de Minas Gerais, toda ela acabou, né? E ficou só aquele pedacinho. Mas por que acabou? E por que a última a vapor? Porque as bitolas foram trocadas, as máquinas, o formato mudou. O antigo formato de trilho da bitola era de 76 centímetros. Eles eram mais estreitos dos trilhos atuais. Então, a bitola muda e foi necessário a desativação. E ficou só esse trechinho ali histórico, né? Esses quilômetros, o percurso demora 50 minutos. Deve estar passando na tua tela aí, o vapor passando. São 50 minutos ali. Dá para tirar um bom cochilo. Dá para tirar um bom cochilo e dá para observar. Muito legal esse percursinho até São João del Rei. Você vai lá, tá em Tiradentes, vai até São João del Rei e vice-versa. E tu aproveita e conhece as duas cidades, faz as duas cidades. Levando sempre o seu passaporte da Estrada Real, né? Pra tu ir lá carimbar, né, e conseguir mais carimbinhos pro seu passaporte. Não carimba nas duas cidades, visita as duas cidades e mergulha na história do Brasil. A Estrada de Ferro funcionou de 1881 até 1965, por ali, né? Quando ela foi desativada, totalmente desativada. Depois, nos anos 80, ela é reativada por uma questão turística e está lá funcionando até hoje. No final do percurso em São João del Rei, tem o Museu do Trem com as máquinas antigas, né? Os vagões antigos que comportou Dom Pedro II, né, e a sua comitiva. Estão lá no Museu do Trem. Chegou no final, não paga nada por isso, já pagou o ingresso, desce na estação se tu quiser e vai lá conhecer o Museu dos Trens. Tá, é céu aberto, sai, tá tudo na estação ali, vai ver a primeira máquina que funcionou, que não é essa que tu vai usar, porque a primeira tá lá paradinha, dessa já é diferente. Não é mais a vapor, ela é diesel hoje, a máquina atual, ela foi convertida, ela é a diesel, né? Até porque tu imagina, são tantas idas e vindas, racha floresta para isso, mas é a diesel e funciona. É um mergulho na história de Minas Gerais. Tá ali, vale muito a pena, pelo menos uma vez na vida, deixa de ser chato, deixa de ser muquirana e paga para andar no trenzinho lá. É rapidinho, né? 50 minutinhos de viagem, ida e volta, dorme na ida e na volta, volta acordado, vendo a paisagem, que é bem legal, a paisagem bem bacana, contando ali, e o trem vai contando as historinhas, vai mostrar lá onde aconteceu a Guerra dos Emboabas. Eu sei que tu sabe a Guerra dos Emboabas, tu não sabe, vai estudar, né? A Guerra dos Emboabas, né? Tu não sabe o que é a Guerra dos Emboabas, eu tenho certeza disso. Eu vou deixar o link aí na descrição, né, cara? A velha briga entre paulistas paulistas contra o mundo, né, cara? Até hoje, né? Mas é isso. A história tá lá,
vai lá curtir a viagem, vai curtir teu trem, vai entender da história do teu país, né? Lembrando que Dom Pedro II tentou levar o progresso, levou o progresso para as nossas Minas Gerais. E desse fragmento da história, sobrou lá esse pedacinho. Bom, uma dica legal, se você vai entrar para o Barbacena, Museu da Loucura, já carimba teu passaporte, depois vá a Tiradentes, de Tiradentes vá a São João del Rei. Então você já faz três cidadezinhas, hein? Bem legais. Uma paradinha ali em Santos Dumont para tomar um café, já carimba também o passaporte lá na Leiteria São Luís, né? E segue teu caminho até Barbacena. Vai visitar o Hospital da Loucura, que é muito bacana, a gente já falou disso aqui no canal, sobre o Holocausto Brasileiro. Dali, Tiradentes e São João del Rei. No final de semana dá para fazer isso e curtindo. Ah, dá para ir a Bichinhos, né? Vai a Bichinhos, vai a Prados, tem muita cidade próxima que pode conhecer também. E carimbando teu passaporte da Estrada Real. E seguindo na história, como sempre, história viva. Viva e uma história que tu pode curtir, que tá aqui, cara, dentro do teu Brasil. Principalmente pra gente que aqui é do Sudeste, Minas Gerais, tá muito bem localizado. Então, tá em São Paulo, vai lá. Se tá em Vitória, vai lá. Tá aqui no Rio de Janeiro, vai lá. Minas Gerais é um estado maravilhoso, então não vão faltar opções de história pra tu ir. Bom, já falei demais, agora eu fico por aqui, me segue na história e a gente se vê no próximo vídeo, né, cara? Parece que é canal de viagem isso aqui, né? Deu um monte de dica, bom. Mas segue aí. Até a próxima aí. Tchau, tchau.